maio até agora. E é isso aí. É o Império da Tijuca na avenida, gente. O que nós vimos no Barracão realmente nos impressionou. O Império da Tijuca vem com tudo. Eu, quando fui ao Barracão, eu fiquei encantado com esse abre-alas, com essa África. Vai ecoar o som, o ritmo, a vibração, que celebra a memória e a identidade, a africanidade, seus costumes, seu lugar, sua gente. Em cada toque, desperta o sagrado à luz da religiosidade. Traz a energia pura, a força que abre os caminhos. Ressoa por aí, gira um compasso de alegria. Em acordes musicais, no tom da canção. Folclore, arte e cultura. Um toque brasileiro, popular mistura. Festejo, cortejo e celebração. As mãos no instrumento, a batida é inclusão. O samba é mais um dos frutos teus. De cada improvisada, um império ergueu. Então, chegou a hora desta gente bronzeada mostrar o seu swing, seu talento e seu valor. Alegrem-se todos, afinal, é carnaval. No verde e branco do brasão imperial. Vai ecoar, ressoar e vibrar. Batuque!